Namastê, bem-vindo e bem-vinda. Para quem não me conhece, eu sou a Silvia Rebelo e hoje trago-te uma sessão de breathwork para aliviar a ansiedade. Encontra um local onde não sejas interrompido e vais-te sentar ou, se preferires, podes-te deitar. Fechas os teus olhos e vais-te concentrar na tua respiração. Vais inspirar profundamente pelo teu nariz, enchendo o teu abdômen de ar. Sente a tua barriga a expandir enquanto inspiras. E agora vais expirar lentamente pela tua boca, soltando todo o ar do teu abdômen. Sente-te a relaxar à medida que soltas o ar. Continua a respirar profundamente, mas vamos adicionar uma contagem. Vais inspirar, contamos até 4. Vais suster a respiração, contamos até 4. E vamos expirar, contando até 4. Inspira, 1, 2, 3, 4. Sustém, 1, 2, 3, 4. Expira, 4, 3, 2, 1. Inspira, 1, 2, 3, 4. Sustém, 1, 2, 3, 4. Expira, 4, 3, 2, 1. Continua com esta respiração e, à medida que tu continuas a respirar desta maneira, concentra-te em relaxar todo o teu corpo. Sente a tensão a dissipar a cada expiração. Inspira, 1, 2, 3, 4. Sustém, 1, 2, 3, 4. Expira, 4, 3, 2, 1. Continua e vais visualizar uma corrente de ar fresco e calmante a entrar no teu corpo a cada inspiração. Imagina essa energia positiva a preencher cada célula do teu corpo, trazendo calma e tranquilidade. E à medida que expiras, visualiza a ansiedade, a tensão, a serem libertadas do teu corpo. E começas-te a sentir mais leve e mais relaxado a cada expiração. Continua a respirar mais alguns minutos, permitindo-te relaxar completamente. Inspira, 1, 2, 3, 4. Sustém, 1, 2, 3, 4. Expira, 4, 3, 2, 1. Inspira, 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expirou. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expira. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expira. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expirou. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expira. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expira. 4, 3, 2, 1. Inspira, 1, 2, 3, 4, sustém, 1, 2, 3, 4, expirou, 4, 3,
2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expira. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expira. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expirou. 4, 3, 2, 1. Inspira. 1, 2, 3, 4. Sustém. 1, 2, 3, 4. Expira. 4, 3, 2, 1. Muito bem. E agora, devagar, observa como te sentes. Lembra-te, podes sempre retornar a esta prática sempre que precisares de um momento de calma e de alívio da tua ansiedade. Espero que esta sessão de Breathwork tenha sido útil para ti e lembra-te que a prática regular desta técnica de respiração pode te ajudar a reduzir a ansiedade a longo prazo. Cuida de ti e fica presente no momento presente. O meu amor e gratidão fluem até ti. Namastê.